Graça e Paz amados de Deus, você está no meu, no seu nosso Ponte Teológico, é. Review, review desta obra sensacional do Senhor Teológico do Novo Testamento. Sei que muitos de vocês aí adquiriram também essa obra aí na grande promoção da cultura cristã. E realmente estava muito barato, não pude deixar de, de adquirir. Senhor Teológico do Novo Testamento em dois volumes, ó. Volume 1 um, e volume 2. <coughs> Quem é o organizador é o Geoffrey W. Bromley. Organizado por Gerhard Kittel e Gerhard Fritsch. Os dois volumes, pessoal, é, temos aí aproximadamente 1.500 páginas, tá? Me perdoe aí, mas vamos seguir Então, os dois volumes têm aproximadamente 1.500 páginas. Uma obra sensacional no Sinal Teológico do Novo Testamento. Você que precisa aí estudar acerca das origens, da etimologia, o significado das palavras teológicas, como que é no grego, essencial e fundamental aí para o seu desenvolvimento teológico, tá certo? E para você que é novo no canal, seja muito bem-vindo, eu sou o pastor São Porto, estamos aqui nas internet da vida compartilhando conhecimento, se inscreva aí, se inscreva aí no nosso canal, meu nobre... Ative o sininho da notificação para você não perder as novidades. Dá uma olhadinha na playlist, temos muita coisa boa lá: várias videoaulas, teologia para iniciantes, temos lá história da filosofia, história da filosofia cristã, né? curso de história de da teologia, teologia paulina, teologia pentecostal muita coisa boa. Dá uma olhadinha lá, em nome de Jesus. Dê o seu like, comente e aqui embaixo tem o um link né, para você se tornar nosso apoiador. Clique lá na plataforma a partir de 5 reais. Se você se tornar nosso patrocinador mensal, vou colocar você no nosso grupo WhatsApp e dentro em breve sortearemos livro de teologia mensalmente, quando nós batermos a meta financeira que está lá na plataforma, tá certo? Então vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui, o que diz aqui é a sinopse. Muitos anos de uso confirmaram o valor do dicionário teológico do Novo Testamento nas versões alemã e inglesa, ao mesmo tempo. Seu tamanho e a natureza técnica de grande parte do material inibiram muitos estudantes da Bíblia que poderiam ter tirado proveito de suas informações essenciais. Para superar essas dificuldades, os nove volumes, Jesus, foram condensados por Geoffrey Bromley em apenas um. A editora Cultura Cristã decidiu publicá-lo em dois volumes para facilitar o seu uso, gerando esta pequena coleção, um recurso que alcançará um público muito maior. Ah, eu queria cara, que tivesse os nove volumes, né? só ia ser caro. Né? O propósito do dicionário é fazer a mediação entre a lexicografia comum e a tarefa específica de exposição, particularmente no nível teológico. A discussão de cada palavra do Novo Testamento, o significado religioso ou teológico, inclui comentários sobre as palavras circulares de fundo grego. Seu papel no Antigo Testamento, tanto, tanto no texto hebraico quanto na Septuaginta, seu uso em fontes como Filo, Josefa, a leitura pedacida e a literatura rabínica, e, finalmente, seus variados usos no Novo Testamento e onde eh, for pertinente nos pais apostólicos. E aí, queridos, cara, tem muita coisa sensacional, já vou direto aqui ao ponto, né, o início vai mostrar, né, as palavras, né, que você quer encontrar, Não é? tá vendo ok, e aí, aqui, que interessante, ó, já abri aqui aleatoriamente, ó, Rágeos. é isso, rádios, Hagios, Hagios, vamos ver o que significa. Você sabe, né? Hagios, santo. Hagiatso, tornação, santificar. Hagiasmos, santificação. Ragiotes santificação. Hagiosin, santificação. No grego bíblico, a família do termo Hag, que abrange o grupo Ragnos, é bastante extensa e possui uma história bastante singular. Ali vem aqui, ó, descrevendo. Letra A. Em escritos gregos e helenísticos... O antigo termo grego ragos denota um objeto de amor. O adjetivo ragos significa limpo. O verbo rato tem o sentido de evitar. Ragos era usado para santuários sagrados e posteriormente para deuses e práticas religiosas. Apesar de ter se tornado o um termo comum apenas no período helenístico. Aí tem o um termo B aqui. O uso, santidade no AT. Letra C. A história do termo no AT. Cara, é muita coisa. Ó. Tudo relacionado a ragos. Santo, santificação, santidade. Ao período pós-exílico. Letra D, o conceito de santidade judaico rabínico. E agora vem lá. letra E, rágios no NT. t que o Novo Testamento fala sobre rágios, santo, santificação, santidade. Fala Jesus Cristo como rágios. Jesus é raramente chamado de santo. Marcos 24, Lucas 1,35, João 6, 69. Mas essa qualificação é antiga e significativa em Lucas, ela reside no fato de Jesus nascer de uma virgem, e seu portador do espírito confrontando espíritos malignos inaugurando a era pneumática. O Espírito Santo. Tá vendo aqui? a santidade da eclesia nossa da igreja, a vida santa dos cristãos. Ponto seis, a eclesia triunfantes. Os santos anjos pertencem à igreja triunfante. Tá vendo? O termo haliatso significa santificar. Hagiasmos, santificação. Derivado do verbo, esse termo significa santificação. É raro na Septuaginta e ocorre no NT apenas nas epístolas. Apenas uma pessoa pode santificar, de forma que a santificação divina precede qualquer processo de santificação. É a vontade de Deus. Tá vendo? que mais? Que mais palavras conhecidas aqui? Ó. Oh, Hades. Oh. Conhece essa palavra? Hades, usado para traduzir o show hebraico o Reino dos Mortos. Esse termo chegou a denotar a residência provisória que antecede a ressurreição. Hades do Novo Testamento, a ligação com o Judaísmo. Tá vendo? Aí fala um pouco, né? É muito pouco. Eu pensei que ia falar mais. Ó. só isso mesmo, rapaz. Vamos ver, a ligação com o judaísmo. O NT tem uma concepção muito semelhante à do judaísmo nesse caso. Não se acredita que a alma permaneça em estado latente entre a morte e a ressurreição. É possível descer-se ao Hades, segundo esses textos aqui. A permanência no Hades é limitada. Algumas vezes parece que todos os mortos se encontram no inferno, mas em algumas passagens os crentes estão no paraíso, ou com o Senhor, ou sob o altar. Portanto, a Hades é algumas vezes simplesmente a morada do iníquo. 2 A reconstrução do cristianismo primitivo. A fé no Senhor ressuscitado é uma garantia para os crentes de que eles estão livres do Hades. E estarão com Cristo. Jesus é o Senhor do Hades. A descida do Hades mostra isso. O que há de especial aqui é que Cristo prega no Hades. Só isso, irmão. Olha, fiquei surpreso, hein? Achei muita pouca informação. Ó, aqui já passa para falar sobre ádicos. violar a lei. Porque é um, com certeza, originalmente. Né? Era um novo de volume né? ele, foi, ele foi Suprimido né? Essa é uma, Em português é uma, uma Versão, digamos, concisa Como eu disse aqui no início do vídeo né? Muito bem, vamos ver aqui Então esse primeiro volume Ele tem, ele tem 730 páginas o segundo volume é maior Muitas informações interessantes né? Vamos ver aqui Vou o volume 2 aqui. Volume 2. Vamos ver se a gente acha aqui uma palavra conhecida, famosa. <coughs> vamos ver, vamos ver, vamos ver. Achei, ó. Pisteu, crer, confiar. Página 206 do volume 2. Pistes. Pisteu, o verbo crer. Pisteu é o verbo. Crer, confiar. Substantivo. Pistes, fé, confiança. Pistós. Né? é o adjetivo fiel, crédulo sujeito é um pistós, né, crente pistó, fazer alguém confiar apistós, infiel, descrente apsteor, descreça, infiel apstia, infidelidade, credulidade oligóstós, de pequena fé oligopstia, pequenez de fé o uso grego, clássico, pistós, ou seja. Aquele que é fiel é atestado em primeiro lugar, significa crédulo, também com uma nuance de obediente. Fide, ou seja, fiel, confiável. Apsti significa desconfiado, digno, indigno de confiança, não confiável. Pistis, ou pistis tem o um sentido de fé, certeza, confiança. B, fide dignidade, C, garantia ou segurança, no sentido de um penhor ou um juramento com as duas nuances de probabilidade, prova. O verbo significa confiar, também obedecer, crer, palavras no passivo gozar de confiança. Né? No, aqui, agora traz aqui no contexto helenístico, né? na discussão filosófica, a propaganda religiosa, o conceito de crer no AT. Hum? O conceito do Antigo Testamento. Olha isso aqui, ó, quem, quem, colocou, quem fez essa... Eles tiraram aqui um trecho de da obra de Bultima, cara. Para muitos crentes isso aqui é uma heresia, tá vendo aí? Para quem é prebiteriano, conservador, né? Tá vendo? Uma obra da cultura cristã tendo trechos da obra de Bultima, tá vendo? <laughs> o conceito do AT. conceito do AT o conceito de pistos ou de fé, pistes no antigo testamento, veja, aí traz aqui no verbo nifal, o verbo rifal, são os troncos, né, verbais do hebraico, muitos detalhes, né, cara, show de bola, show de bola, muito show de bola, show de bola, aí você pode parar o vídeo para ler trechos deste verbete aqui, uso religioso, Religiosamente, os termos expressam coletivamente a esperança de salvação, individualmente a esperança de ser ouvido ou ajudado. Espera-se a palavra e a graça de Deus até mesmo o próprio Deus, mas na maior parte com alguma expectativa concreta. A esperança pela manifestação de Deus conduz à esperança escatológica posterior de um estabelecimento visível do governo divino. Fé, o verbo pisteu em Isaías, referências posteriores. Isso no né? obviamente fé no judaísmo aqui ó então eles trazem uma espécie de comentário né um dicionário teológico tem o os, a explicação nas origens da palavra em si como também a, as aplicações da palavra nos textos bíblicos e extra bíblicos também tá um grupo PISCIS no NT ó ou seja para essa palavra aqui, tão importante para a Bíblia né que é crer fé eles estão dedicando aqui várias páginas tá vendo Muitas páginas, ó! Mais uma página é muito interessante. Fé que está em fé no Ate, Ó, você pode parar o vídeo para ler mais detalhes. Gente, ó, tem muito aqui. Agora que fechou várias páginas: fé e conhecimento, fé e amor. É isso aí, acho que deu para você ter uma noção, uma obra já muito conhecida, talvez você esteja ainda namorando. Diz para mim, está no seu radar esta obra? Se você tem, o que você acha dela? Hum? O que você tem achado desta obra aí? Você preferia que publicassem os nove volumes originais? Ou para você estar tá de bom tamanho, esta versão concisa em português? Não, não existe em português a versão desta obra em nove volumes, não existe em português. Foi traduzido concisamente em dois volumes, 1500 páginas. Diz para mim: está no seu radar e torna se nosso, nosso patrocinador. Aí embaixo o link do após, tá certo? Vem fazer parte da família Ponte, nosso grupo do WhatsApp. Até a próxima!